Só que aí o homem perdeu essa posição de escolha. Você fica numa posição de submissão à mulher que te quer. E não você ficar com a mulher que você escolheu. Então o homem, ele chega perto de uma mulher querendo agradar o tempo todo, querendo fazer todas as vontades dela, pra ser aceito por ela. Quando na realidade, a posição do homem dominante é ele escolher a mulher. Ele tem o poder, a liberdade de escolha. Sobre essa relação do homem comum, do homem dominante, que é o que... Você fala bastante dentro dos seus vídeos, das suas palestras, e falasse um pouquinho sobre essa relação desses dois tipos de homem. Ah, vamos ver se você que está aí assistindo agora, se você se identifica como um homem comum ou se você é um homem dominante. Muito bom. Rapazes, é muito interessante a gente falar isso, porque talvez quem esteja assistindo aqui nunca tenha trocado uma ideia sobre esse assunto, né? Então aqui vocês vão ouvir coisas que vai mudar a tua cabeça, calma lá. Homem comum, homem dominante. O que, que é o homem comum? A gente está numa... A gente vem sendo construído na nossa sociedade há algum tempo o homem perder sua identidade. O homem perder certas habilidades inerentes do homem. Então a gente vê se tornando normal e comum o homem ele ser passivo. O que, que é um homem passivo? É um homem que não sabe falar não. É um homem que ele acha que ele tem que moldar todo o comportamento dele para agradar. Não somente as mulheres, mas principalmente, mas a todo mundo. Ele tem que se castrar e ficar cada vez mais quietinho, mais bonzinho o suficiente para não ser criticado, para não ser taxado às vezes de machista, desrespeitoso, quando na realidade às vezes ele só está deixando de olhar para aquilo que é da essência masculina. Então a gente acaba vendo homens fracos, enfraquecendo na sua identidade, na sua personalidade e no fundo se sentindo mal por isso. É aquele homem que ele chega dentro do relacionamento, às vezes a mulher faz coisas, tem atitudes, trata ele com falta de respeito, com educação, ou simplesmente toma decisões e escolhas que ele não está de acordo, mas ele engole seco assim mesmo, porque afinal eu tenho que fazer todas as vontades da Dona Onça, né? E ainda tem essa coisa de ser bonito falar que Dona Onça, porque Dona Onça é bonito. Não, não é. Não é. Ser Dona Onça é o quê? Quer dizer que a mulher manda e desmanda em você e que você fica quieto para tudo que ela fala? Você baixa a cabeça? Então, eu não tô dizendo que o homem ele tem que ser autoritário, não é isso, mas é se respeitar quanto às suas próprias vontades e ter essa força no mundo, de ter a coragem de chegar e conversar com a mulher, de que, olha, não, isso aqui não me agrada, isso aqui eu não aceito. Quantos homens perderam a capacidade disso? E claro que existem os dois extremos, existem os homens autoritários e grosseiros, e que a gente começa a falar de um lado desrespeitoso para com as mulheres? Tem. Mas estamos falando agora... É do que mais está crescendo e ninguém fala, porque as mulheres são tudo santa, né? Mulher santa, mulher sempre santa, né? Mulher sempre tá certa, mulher nunca tá errada, mulher nunca é questionada, porque é mulher. Então nessa tem homens se enfraquecendo dentro dos relacionamentos e ficando insatisfeitos. Tá numa relação que não tá satisfeito, tá numa relação que é desrespeitado, que as vontades dele nunca são consideradas, mas ele tem que baixar a cabeça, porque afinal... Homem tem que ficar quieto porque tem que respeitar a mulher. Isso não é sobre falta de respeito, não tem nada a ver com isso. Mas enfim, eu dissertei um pouco aqui sobre esse homem comum, que é o homem que ele perdeu a sua identidade. E aí quando eu falo sobre o homem dominante, o que é o homem dominante? O homem dominante é o homem que ele tem domínio. Ele domina e tem o poder sobre todas as áreas da vida dele. Não só com as mulheres. Então é o homem que ele consegue lapidar a vida dele em todas as áreas. Que áreas, Maria? Como assim? Que áreas? O que é isso que você tá falando? É o cara que ele consegue ter os resultados que ele almeja, que ele sempre sonhou, ou está no caminho construindo, pro físico dele, pro profissional, a parte financeira, pros relacionamentos, pra área espiritual. Nossa vida é como uma mesa, né? Tem os pés ali, cada pé que sustenta essa base da sua vida é uma área da sua vida. Financeira, relacionamentos, o emocional, o espiritual. Então o homem dominante, ele tem domínio e resultados sobre a vida dele. E isso inclui as mulheres, ou seja, ele tem essa proatividade de falar assim, não, peraí, eu não nasci nesse mundo só para me diminuir e me encaixar para ser aceito por mulheres. Vocês crescem ouvindo falar que se uma mulher... Desculpa aqui o palavreado, gente. Vou usar uns palavreados mais comuns de vez em quando. Que se uma mulher quer te dar, você tem que comer. Você tem que satisfazer uma mulher. Não. Se essa mulher não te agrada, se essa mulher não é não só esteticamente falando do teu gosto, mas ela não é uma mulher que... sei lá, acrescentou alguma coisa na sua vida, não teve um bom papo, você não gosta, não gostou da companhia dela, mas ela tá esfregando na sua cara, aos olhos dos seus amigos, tu é menos macho por causa disso. Não, não é. Você pode negar uma mulher. Só que aí o homem perdeu essa posição de escolha. Você fica numa posição de submissão à mulher que te quer. E não você ficar com a mulher que você escolheu. Então o homem, ele chega perto de uma mulher querendo agradar o tempo todo,
querendo fazer todas as vontades dela, para ser aceito por ela, quando na realidade a posição do homem dominante é ele escolher a mulher. Ele tem o poder, a liberdade de escolha. Então é isso que eu ensino, a você se colocar na posição de avaliador, e não daquele que tá ficando com a mulher que deu para ficar, a que quis somente você ali e tal, e não aquelas que você realmente gostaria de se relacionar, você não conseguiu. Então o homem que ele fica mais passivo, o homem como ele fica passivo perante a vida, o homem dominante ele tem domínio sobre as próprias escolhas dele. Sim, na verdade, o que, dentro do que ela falou, é, homem dominante não necessariamente é aquele estereótipo de homem machista, grosseiro, não tem relação nenhuma pelo que você acabou de... É o cara que sabe colocar limites e colocar as suas vontades no mundo. Porque os homens estão ficando calados. Eu tenho que ser aceito, eu tenho que ser o bonzinho pra não ser taxado de machista, pra não ser taxado de... Tanto é que uma coisa que eu escuto muito é, Maria, eu não sei mais quando uma coisa que eu tô falando ou uma coisa que eu estou fazendo pode ser considerada uma falta de respeito. Eu não chego mais, às vezes, numa mulher porque eu fico com medo dela achar que eu tô sendo desrespeitoso porque eu cheguei nela, quando na realidade eu só tô afim dela, não era que eu queria desrespeitar. Então, essa introversão, essa, né, o cara ficando passivo e perdendo essa força, né, perdendo a atitude no mundo, porque... Ideias vão plantando na cabeça dele e fazendo ele se tornar esse homem mais pra dentro. Fala, galera. A Mari é foda. Bora pra minha opinião. Seguinte. Isso que a Mari disse é basicamente o motivo desse canal existir, para mostrar aos homens que nós podemos, sim, ter opinião, falar não, não ficar agradando o tempo todo e, principalmente, não ficar vivendo sua vida em função e atrás de mulher. Que o mais importante é o seu próprio desenvolvimento. O foco tem que estar em você e não na mulher. Praticamente é isso que é ser um homem dominante. Mas como a Mari disse, hoje em dia, a conversa nos leva para outro lado. Querem enfiar goela abaixo que os homens não podem ser masculinos, que precisam ficar correndo atrás de mulher, agradando, fazendo todas as vontades. O que não te contam é que se o cara fizer isso, a mulher não aguenta um mês, já vai ficar de saco cheio dele, que o que ela realmente gosta é de um cara de opinião, que sabe o que quer, que passa confiança e segurança para ela. Agora me diz como que um cara bobão, que faz tudo que ela manda, vai conseguir passar essa confiança. Por isso não escutem essas conversinhas. Se você estiver compromissado com seu desenvolvimento, ser um cara melhor a cada dia, eu te garanto que vai ter mulher de olho em você. E você não vai precisar ficar se esforçando para agradar, não. Pelo contrário, ela é que vai querer te agradar. E você aí, o que achou disso? Coloque sua opinião nos comentários. Eu quero saber. Não esqueça de deixar o like e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Vamos fazer essa mensagem chegar longe. Coloque nos comentários a hashtag Mari é top, para eu saber quem curte ouvir a narração no fim do vídeo. Um forte abraço e valeu!